Olá, tudo bom com vocês? Vocês gostam de sobremesa práticas, fácil e econômica? Hoje eu vou estar passando para vocês essa receita de mousse de manga, muito fácil de fazer e fica uma delícia e bem leve. Hoje eu trago para vocês uma receita muito fácil de uma sobremesa para refrescar no calorão. Vou estar fazendo um mousse de manga. Explicar para vocês o passo a passo como que eu faço para ficar com aquele sabor muito gostosinho de dar vontade de comer a toda hora. Que Deus abençoe primeiramente mais uma receitinha que eu vou estar fazendo para o canal. Que Deus abençoe a todos vocês, que Deus esteja no lar de cada um de vocês, abençoando com muita paz, amor no coração e muita luz para todos nós. Então aqui, meus amores, para fazer essa sobremesa que nós vamos precisar de 2 pacotinhos de gelatina incolor, cada um pacotinho tem 24 gramas. Para dissolver, coloca o pozinho dentro de um recipiente e coloca água. Para cada pacotinho desse aqui, eu coloco 6 colheres de água e vai mexendo imediatamente até formar essa pastinha assim desse jeito. Um copo de 200 ml de leite, uma caixinha de leite condensado, caixinha de creme de leite. A caixinha de creme de leite é de 200 gramas e somente uma manga. Aqui eu já piquei a metade. E aqui eu tenho outra metade, tá? Que eu vou picar ela toda pequenininha para colocar no fundo da forma. E quero agradecer a todos vocês. Muito obrigada pela atenção e carinho, pelas mensagens de todos vocês. Obrigada a todos vocês de coração que estão compartilhando meus vídeos, que estão aí sempre falando para mim seguir em frente, me dando força. Obrigado, gratidão a todos vocês. Agora eu vou cortar assim bem pequenininho. Eu faço assim primeiro, ó. Eu vou cortar os cubinhos bem pequenininho. Meus amores, é a semente da manga, vocês podem plantar, tá? Deixa ela na água, ela vai começar a brotar. Planta com muita facilidade, ou então já colocar direto na terra. Eu tenho vários pés de manga aqui, mas eu não tenho nem lugar para plantar. Eu acabo doando para as pessoas que têm um pedacinho de terra para plantar, né? Que eu gostaria muito de ter um sítio para me plantar, porque tudo que eu como que tem semente, eu sinto aquela necessidade, aquela vontade de plantar. Nem que eu peço para alguém plantar no mato, porque aí serve para os bichinhos se alimentarem depois, né? É muito importante a gente estar sempre pensando desse jeito. Olha, esse pouco aqui eu vou estar usando também, ó. Só bater tudo no liquidificador, ó. Na caixinha de leite condensado. É muito fácil de fazer mousse, né, gente? O creme de leite. Eu vou raspar aqui tudinho, tá? A manga. Depois eu vou estar colocando o leite, vou raspar aqui tudo primeiro, para dissolver no micro-ondas. Coloque de 10 a 15 segundinhos até dissolver. Não deixa dissolver por completo. Depois mexe com a colher para não perder a consistência. Se for dissolver na frigideira ou na panela, no fogo bem baixinho, dissolveu, pronto. Já coloca dentro aqui do liquidificador, junto com os outros ingredientes, já bate imediatamente. Este é o ponto que eu gosto de dissolver a gelatina. Já está dissolvida. Agora eu passei aqui, ó, o leite para cá, ó, para tirar todo o restinho do leite condensado. E agora eu vou estar batendo muito bem no liquidificador, tá? Vou estar colocando para bater ali, aqui na pia, por causa do barulho. Agora, depois de untar a forma com óleo, tá? O líquido bem batido, eu faço assim, ó. E para ficar pronto rápido, gente, eu bato no. Eu coloco no freezer, tá? Aí vou colocar aqui, ó, as manguinhas picadas. E termino de colocar. No freezer fica pronto de 20 a 25 minutinhos. Na geladeira fica de um dia para o outro durante 4 horas, dependendo de geladeira, tá? Vou levar para gelar e mostro para vocês o resultado.
Amores, depois de 20 minutinhos, ó, retirei do freezer, tá? Agora eu vou estar virando aqui, ó, para você ver como que fica. Como essa travessa aqui é fácil de fazer assim, ó. Vem com a ponta de uma colher e é só ir afastando aqui assim, ó. Para facilitar, vai até o final, para entrar um pouco de ar embaixo, para facilitar, ó. Faz assim, ó, ele solta todinho. Depois dele todo soltinho nas laterais, eu vou estar pegando aqui o prato, faço isso. Meus amores, e esse foi mais um vídeo feito com muito amor e carinho para vocês. Olha o detalhe dos furinhos dessa sobremesa. O cheirinho tá maravilhoso, fica muito saborosa. Esse foi mais um vídeo feito com muito amor e carinho para vocês. Que Deus abençoe a todos vocês. Muito obrigada a todos que assistiram o vídeo até o final, que não pularam os anúncios. Obrigada a todos vocês que estão compartilhando meus vídeos. E para vocês que gostaram, comente bastante, deixe o seu gostei, não se esqueça de deixar o seu gostei e de compartilhar. Vou ficar muito grata e feliz. Até o próximo vídeo e que Deus nunca nos deixe faltar